já viu o brilho que tem no meu olho. É porque levei pra casa uma mala de jean. Hoje em dia o meu pai acredita em mim. Energia dos meus manos me deixou assim. Sou o Maxin, um super saiyajin. Minha mob comemora fumando do green. Minha beat comemora sentando pra mim. Essa faixa na minha testa virou minha skin. Cada vez mais hype, cada vez mais drip. Versus Bad Block, Mike e PK! O trio do Cante começa, certo? Geral com a mão pra cima, hein? Ai, meu Deus do céu! Joga a mão pra cima, vai! Toma, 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 toma! Caralho! Toma, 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 toma! Caralho! É o Cante que começa, não? Só o microfone? Aí, boa noite, rapaziada. Vamos que vamos. Ei, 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 ei. Ei, ei. Ele vem todo dia amarelo e eu não me irrito. Aí, Minion, sou seu malvado favorito. Parou! Já era Cante estraçalha. Fazendo freestyle, já chega aqui e te metralha. E aí, é nóis, Cante, tá ligado, tu também tá de amarelo, você caça Pokémon, só que com essa cara você caça pau com a mão, aê, te quebra no improviso, bagulho é muito sério, mano, aí, mentira. Logo você, ou as ideias aqui o Budipok vem dizer. Mas calma, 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 ele não é o Pikachu que vai morrer com o pau eletrocutado no seu cu. Esse já mandaram, só que o freestyle agora eu já disparo. E por isso você se atrapalha. Tá de amarelo porque só amarela na batalha. Pode ir, pô. Mano, ele é um Pokémon. Pra mim, cê é só a mola. Olha o Mike na minha mão, chama ele de Pokébola. Hoje tu para, na moral. Te mata, se liga, namorou, cê tá mandando. Caralho, a criança quer pegar a Pokébola. Meu Deus, que porra é essa? Manda ele voltar pra escola. Pô, Mike, cê tá de recalque. Eu amarelo na batalha, mas não usa as rimas do Krauk. Morou? Esse é o fim, porque com suas rimas cê não vai ganhar de mim. Espana! Ah, ele quer falar do Pokémon. Até o Naruto já ganhou um nacional e você não. Aí tu quer bater de frente o Budipok, mano, sabe que ele quebra os teus dentes. Falou Naruto, aqui eu vou explicar. Esse papo na batalha o Apollo vai contar. Eles usaram o jutsu do clone de substituição. Trocaram o Orochi pelo lixo da gastação. O lixo da gastação. Isso é rima de improvisação que sai da caixa da Pandora. O apavoro da ave tá doendo até agora. Quem fala de Naruto, mas sabe que agora que eu vou rimando, cê sabe se é Naruto, eu sou mais brabo de Konoha. O PK fala aí, menor, volta pra escola, se cê não estudar, você vai crescer e virar essa porra. Essa porra, tranquilão, meu mano, aprende que eu tô pura disposição. Virar essa porra, o rei da putaria, faz dinheiro pra caralho e sustento minha família. Vamos pra votação, certo? Vamos lá! Barulho pro trio do Cante, Apollo e Davinho! Budipok, Mike e PK! Budipok, Mike e PK, 1-0! Terminou, começa! E aí, quem começa aí? Geral com a mão pra cima! Vai! Go!
Agora na rima vou ter que te explanar. Ei! Os merda desse rimando no YouTube. Ei! Falei, não vou aguentar, vou ter que voltar. Não tem. Nossa, a gente que é merda. E ele vem quem mandando essas rimas aqui que é muito feia. Caralho, se a gente é merda, você é o quê? Tem um campeão estadual e o maior campeão da aldeia. Aê, fica quieto no seu canto. Sem maldade, agora eu vou brecar. Esses caras aqui é mais feio. Quem seria você sem o seu passear? Nossa, campeão da aldeia, vacilão. Eu faço rima de improvisação. Pra mim, vocês não passam de três pau no cu. Que agora vai perder pros terror da gastação. Você tá querendo defender ela? Respeito ela e te passo a foice. Você tá defendendo muito ela. Qual foi, Mike, que é um filho do Joyce? Pô, cê elabora. Passa as edição e você, mano, só decora. Depois é a nós que é escroto. Esse cara pela saco só ganha quando fala da família dos outros. Mas aí, meu mano, é por isso que você se atrasa. Se for pra mandar essa rima fraca, faz igual a Todd, porra, fica em casa! Que louco! Eu acho que, Mike, você veio e deu uma falha. Critica tanto o Clau que arrasta a mina em batalha. Tão bom, cê sabe que eu te aniquilo. Você tava aposentado, vovô, volta pro asilo. Volta pro asilo, calma, menor, calma. Antes disso, vem aqui, menor, e pega na bengala. Tu quer falar de título? Vai perder a esperança. Primeira batalha do réu que o Pega ganhou, você ainda era uma pequena criança. Pega na bengala, as ideias que passa esse moleque. Aí família, eu achei que na batalha da aldeia só o uísque que era Jack. Aê, de maldade, agora te passou a caminhada. Já cheguei com a zima avançada, por isso sua zima não é de quebrada. Por que você quer defender o Krauk perante essa plateia? Que quando ele terminou na ex dele, você foi o primeiro a dar ideia. Eu rimo no instrumental. Você acha que talarico de 14 anos também não leva um pau? Na moral, eu vou no caminho. Tá sabendo muito da vida dele. Você é MC ou é um Zé Povinho? Aê! Contra você, mano, eu não me fodo. Já era, você tá demitido. Tenta uma vaga na Globo. Tá ligado, tá vindo. Você é talarico e eu sou assim. Pode ter bigolim, pode ter perereca. De onde eu venho, sou morador de favela. Se vacilar, meu mano, fica careca. São os reis da gastação. Aqui eu sou sagaz. Vocês são rei, vive pouco. Eu sou Zé, quem vive mais? Decorada, meu pau. Sabe, né, mano? Mostra essa porra, É o seguinte, Podpok versus Kurt, terceiro round. Podpok começa! Aí, aí, dá o microfone nessa porra. Vamos, vai, joga a mão pro alto aí, vem. Vai que resolveu, vai que resolveu. Vai o Mike mesmo, vai o Mike. Eu vou. Eu só pedi pra ir com o Kant porque eu queria minha revanche. Mas vocês querem ele, vai ele, porra. Nós tá na bala, vai. Aí.
mano. Troca o Marco, troca o microfone. Mão pra cima, geral! Mão pra cima, geral! Geral! E se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hip. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hip. Na moral, eu vou fazendo um freestyle, vou matando o rei do trocadilho. Vai conhecer o que é punchline. Hoje vou te espancar na frente dos seus dois filhos. Vem! Tem mais? Tem mais uma que você quer, o seu mané? Só que você é o mané. Me chame de Zé do Caixão, porque eu vou puxar seu pé. Ai, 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 na moral, na humildade, assim, ó. Mó confusão do caralho, não deixo pra depois. Faz o seguinte, pode vir que eu boto nos dois. Aê! Meu amiguinho, é por isso que hoje cê já fica pianinho. Bate nas dois, não me desespero. Não se garante, da outra vez foi 2-0. Aê! Sigo me inovando. Esse trouxa aqui saiu chorando. Tudo bem, sem recalque. Do que adianta se todas as rimas eram do Krauk? Aê! Você é um pivete e esse seu vídeo até estourou na internet. Você que é pivete, você gosta do Krauk? Abaixa ali e paga um boquete. Esse aqui é o requinte. Por acaso você quer virar uma puta dentro de uma HB20? Ô seu Romela! Aí, olha só, você para, é batalha de rima, pau no cu, respeita a mina do cara, morou? Até porque é o seguinte, não foi você que disse que ia roubar a HB20? Mano, meu Deus, viado, que momento eu falei da rima do cara? A sua mentira é muito rara, na moral, freestyle não atrapalha, agora eu vou matar o Pinóquio dessa batalha! Anima, porque você não me respondeu? Te faltou rima? Aí, olha só como é que faz. É por isso, Mike, que você nunca foi capaz. Acabou. Barulho pra batalha! Rotação, aí vocês gritam. Rotação, aí vocês gritam. Vamos lá! Barulho para a rima do Mike! Para a rima do Kant! Confirmando, Kant! Mike! Mike PK e Band Pock, próxima fase! Tudo começou em um freestyle, eu brinquei de um vocal. Hoje eu rimo pra milhões. Hoje eu rimo pra milhões, hoje eu rimo pra milhões.